veio ao mundo e por nós morreu, sendo ele o Filho de Deus, mostrando ao mundo sua compaixão, curando enfermo em sua missão, observando eles o amor de Jesus, resplandecendo com a sua luz. Por isso todos queriam o tocar, dizendo: Senhor, tu podes me curar. E tendo Deus compaixão, curou o cego em sua missão, ensinando e curando aos homens, salvando vidas com o seu poder. Seu poder é a força que nos conduz, mostrando ao mundo que Jesus é a verdadeira luz. Por isso todos queriam o tocar, dizendo: Senhor, tu podes me curar. Yeah. Oh, meu Senhor, cumprindo Jesus a sua missão, o levaram e prenderam perante ao rei. Os soldados cuspiam no seu rosto nu, e Jesus, ao olhar aquele céu azul, pedindo ao Pai que lhes dê o seu perdão, pois eles não sabiam o que faziam. Eles não tinham prova para o acusar, e todos gritavam: soltam Barrabás. Mas de acordo com o costume que ocorria ali, o prisioneiro era solto e podia ir. Mas Jesus foi crucificado numa cruz para dar o perdão por ti, pecador. No terceiro dia ele ressuscitou ao lar eterno. Ele voltou junto do Pai. Hoje ele está esperando um grande dia para ele voltar. Yeah. Todo olho verá a glória de Jesus resplandecer ao Monte de Oliveira. Ele descer e toda a nação ele há de julgar. Feliz daqueles que estarão no caminho do Senhor, pois bem-aventurado viverão no paraíso com nosso Criador. Aquele que ficar, maldito o será, pois no fogo eterno ele se queimará. Junto com o inimigo será destruído, e a nova terra vai se formar. E Jesus com seu povo amado, enfim, nela vão habitar. Será um bom lugar aonde iremos morar, aonde o Pai, o Filho e o Espírito Santo estarão felizes com seu povo no lugar santo. Yeah. Obrigado, Pai. Morreu para nos salvar pelo sacrifício da cruz, Senhor. Na cruz ele derramou. Mesmo sendo falho, pecador, mesmo assim, morreu para nos salvar. Mesmo assim, se entregou por mim.